temos a primeira rainha que eu tive de manda-saia. Era uma rainha que tinha esta parte de fisiogastria de branca. Há dois tipos. Há uma que tem rainhas bem castanhas. Esta parte é muito, fica toda castanha e não consegue ver nada. Mas as que estão com esta parte branca, da parte mole do abdômen, é transparente e no início a gente consegue até ver os ovários, os ovos e até algumas estruturas internas do inseto. Esta foi a minha primeira rainha. Era uma rainha brasileira. Esta não nasceu em Portugal. Os filhos dela é que nasceram já em Portugal. Então vamos começar como é que o Capas percebeu que havia obreiras rainhas. Ao levar para Portugal e tentar aclimatar uma colónia de Melipona quadrifasciata, eu tive que, como estava no inverno de Portugal, eu tive que, numa casa, colocar uma colmeia a voar para uma gaiola de rede. E as abelhas coletavam só naquela gaiola de rede. E todas as noites o Capas ia limpando o que morria, tentando descobrir se era macho, se era obreira, se era rainha, como é que morria, as bolas de lixo, o que é que continha. E descobriu que havia obreiras que eram decapitadas. Mas é estranho, porque é que decapitam as obreiras e não matam de outra maneira? Cortam o abdômen, cortam um bocado do tórax, as asas, as patas, não. Elas sempre cortavam a cabeça. Mas essa morte é destinada para a casta real. A casta real é a rainha. Pronto, aquela obreira morreu da mesma forma que morre uma rainha, a virgem. Então, comecei a pensar, porque é que cortam a cabeça e não cortam outra coisa? É que a rainha virgem, para conseguir dominância na colónia, usa as glândulas mandibulares. Produz o feromona mandibular real. E essas glândulas, quando começam a funcionar, não terminam nunca. A única maneira de as parar é cortar a cabeça, para não haver sangue a irrigar as glândulas. E então aí, com a falta de irrigação de sangue e de alimentação, as glândulas param porque não têm nutrientes para começar a produzir. Por isso a morte é sempre decapitação. E foi aí que eu descobri as obreiras rainhas. Também havia outro fenómeno. Havia obreiras que já não dormiam na caixa. Saíam da caixa e ficavam na gaiola de rede e pernoitavam na gaiola de rede. Para mim fazia estorvo, porque eu queria limpar a colmeia, o território, as impurezas, as abelhas mortas e tudo. E estavam sempre abelhas, eram altas horas da noite, 2 horas da madrugada, e ainda havia abelhas na gaiola de rede. E eu tentava cagar nelas e introduzi-las na colmeia. Mas quando introduzi nas colmeias, ouvi logo o som de alarme. E as abelhas agarravam nelas e cortavam a cabeça. E eu disse, uma coisa tão estranha. Então aí, comecei a ver, a tomar nota, que as abelhas que dormiam fora, ao terceiro dia, eram decapitadas. Só elas? São elas. Aí, então quer dizer que, tanto fora da colmeia, ao terceiro dia, as mesmas abelhas que iam voar no território de voo, né? Apanhavam essas abelhas e decapitavam. Fazia-me confusão isso. E foi aí que começou o meu estudo e descobri então as obreiras rainhas. São essas obreiras que quando um enxame, uma colmeia liberta um enxame, fazem coesão no outro grupo. Porque na colmeia filha, quando surge o início da enxameação, não há rainha alguma. Então tem que haver obreiras com função de rainha que façam com que as outras obreiras fiquem lá coesas àquele grupo. E assim foi que eu descobri como é que funcionavam as obreiras rainhas. Então cada colónia tem uma elite e tem uma classe trabalhadora. A classe trabalhadora são todas as obreiras que fazem trabalho de obreira. Mas no Meliponídeos, um trabalho de obreira é por ovo. Mas ovo alimentar. Se põe ovo fértil, ela pertence à elite da colónia. E essa elite, às vezes, cria confusão, guerras entre elas, e acontece isto. Isto foi uma guerra civil, até a rainha fisiogástrica foi decapitada.
quer dizer, formou-se dois grupos rivais na mesma colónia e que lutaram pela dominância do poder da colónia. Isto é a situação pior que a gente pode ter. Porque são abelhas da mesma colónia que andam a lutar umas com as outras. Não é uma com a meia de fora que vai lutar lá, que vai tentar pilhar ou vai fazer qualquer coisa. É a mesma com a meia. Isso é difícil de acontecer. É difícil de acontecer. Não, é muito fácil. Se a gente estabilizar muita colónia, acontece. E então aí, até a rainha é morta. Não, é uma confusão. Não, podemos, não conseguimos separar as facções rivais. Porque são abelhas iguais. Por isso, na monoponicultura, a gente deve fazer um maneio para tentar evitar a todo custo uma guerra civil. Tentar não perturbar a colónia, dar sempre, tentar que a rainha tenha sempre o poder da colónia. Como você descobre essas outras obreiras que têm o... Quando existe um número de obreiras rainhas grande e há confusão, as abelhas começam a correr muito para a colmeia, a bater as asas. Sim. E sempre muito agitadas. Isto é sinal que há instabilidade na colónia. Isto quer dizer que os feromonas reais estão muito altos. Ou estarem muito altos, cria aquela confusão toda. Essa confusão toda também vai interferir nos favos da cria. Porque esses feromonas muito altos, as crisálidas, portanto, as pupas, absorvem isso e a abelha que vai nascer desse casulo, né, não consegue amadurecer como deve ser. Então não consegue esticar as asas, não consegue levantar voo, ficam com as asas assim meio... Até podem ficar com as asas esticadas, mas quando quer levantar voo, cai no chão, bate as asas e cai para morrer. Ficam, quer dizer, os músculos e a parte interna ficam tipo infantilizadas, porque o feromônio é tão alto que perturbou o desenvolvimento natural dos órgãos internos. Geralmente pode acontecer isso em, a maioria das vezes acontece isso em colônias fracas, médias, em uma... Não, até colônias muito fortes. Sim, é mais... Você defenderia então uma postura menos intervencionista? Não, não, a gente deve intervir, mas saber o que está a fazer. Por exemplo, quando há muita instabilidade, para não acontecer aquilo, o melhor é fazer uma divisão. Faz-se uma divisão e coloca-se a colmeia mãe ao lado da colmeia filha. O objetivo não é multiplicar, é dividir a elite que está em conflito. Elas dividem-se. Então, um grupo rival vai para uma colmeia e o outro grupo rival vai para o outro. E as duas acalmam-se. Aí a rainha começa a ficar normal e a colmeia se estabiliza. Agora há dois fenómenos que podem ocorrer. Pode ser que a colmeia mãe se estabilize e a colmeia filha também se estabilize. E que ganha uma rainha e fica uma divisão normal. Ou pode ser que a colónia filha, a pouco e pouco, vai regressando para a colmeia mãe e sendo reabsorvida e sendo neutralizada. Mas aí consegue ser neutralizada porque vão entrando aos poucos. Não entra, se entrarem aquelas abelhas todas lá, aí continua o problema o mesmo. Eu costumo falar em obreiras gigantes. Esta aqui é uma obreira gigante. Porque o tamanho normal é esta obreira aqui. Em Guaraipo. São obreiras que nascem de células de maior tamanho. E segundo as análises da professora Carminda, estas obreiras maiores apresentam glândulas estragais típicos de rainha. Por isso, devemos evitar que estes bichos apareçam na colónia em grande número. E tentar o possível para que esses bichos nunca funcionem na elite. Funcionem como obreira. É a futura rainha, não? Seria uma futura rainha, não? Sim, ela se torna facilmente uma rainha.
Este indivíduo aqui parece uma rainha fisogástrica, mas na verdade é uma intercasta. Ela tem um tórax típico de uma obreira e cabeça típica de uma obreira. Os anéis são uma mistura de uns anéis de obreira com os anéis de rainha. Por isso ficam com uma posição um bocado estranha no abdómen fisogástrico. Mas esta intercasta está a funcionar como uma rainha normal. Portanto, ter isto ou ter uma rainha é a mesma coisa. Foi fecundada, põe ovos, faz o ritual. Nesta foto vamos ver uma coisa interessante. Umas células muito compridas. Estão todas abertas. O que é que quer dizer isso? Quer dizer que no ritual de postura a ordem de construção está sendo divulgada muitas vezes. Porque o ritual de postura tem várias fases. A rainha manda construir uma célula, depois manda aumentar o tamanho, manda encher a célula, põe o ovo e as obreiras fecham. Isso é normal. Mas se houver confusão, a rainha pode dar várias vezes a mesma ordem. Então o que acontece? As células, como a ordem é de construção, vão sendo maiores. Geralmente depois roem as células e baixam a altura e pode ficar uma célula normal. Aqui vê-se muito mal, mas é uma colónia de bombos. É para tentar explicar o que é a elite. O bombus é um abelhão que a rainha começa a colónia do início. A rainha começa a criar as primeiras abelhas, as primeiras obreiras, que são de tamanho pequeno, nunca de tamanho grande. E à medida que a colónia vai aumentando, as abelhas vão aumentando de tamanho. Até que nascem muitas obreiras do tamanho da rainha mãe. Aí, nessa altura, algumas abelhas grandes começam a fazer posturas de machos, enquanto a rainha faz posturas de fêmeas. Até então, antes disso, qualquer ovo posto pelas operárias servia de ovo trófico para a rainha. Nessas abelhas é normal as obreiras porem ovos, mas a rainha vai e come-os. Portanto, é uma alimentação melhorada para a rainha. Mas na fase adulta da colónia, então começam a ser vários indivíduos importantes, uns a pôr ovos de macho, outros a pôr ovos de fêmeas que vão dar rainhas. Portanto, mesmo um inseto primitivo já tem elites completas, complexas, né? Elites onde está a rainha, obreiras rainhas, um grupo delas, né? Agora, nas obreiras rainhas, a gente consegue distinguir umas abelhas que têm escamas. Todas as abelhas produzem cera. Mas quando abrimos uma colmeia, a gente não consegue ver as escamas de cera nas abelhas. São escamas muito translúcidas e transparentes. E as abelhas tiram com a pata e levam à boca, mastigam e vão colocar no depósito de cera virgem, na colónia. É igual. Só que não tira do ventre, mas tira das costas, né? Agora, quando uma obreira deixa de tirar a cera e esta se acumula em escamas muito grossas no abdómen, essa obreira já não está a funcionar como obreira, mas como obreira rainha. Quer dizer que já é um indivíduo importante na colónia. Deixou de desempenhar algumas tarefas de obreira. Estes indivíduos são muito presentes na colónia, uns 4, 5, 6, 10 ou mais. Esses bichos vão criar problemas para a rainha mãe. Podem inclusive destroná-la. Eu tive uma colónia de manassaia em que a minha não tinha rainha, porque a rainha foi morta. Inclusive foi aquela que passou aqui na imagem. E quem tomou posse da colónia foi uma obreira com essas escamas, que eu chamo obreira pangolim. Porquê? Porque em África há um mamífero
que parece que tem escamas, é coberto de todas escamas. E esta abelha lembra esse mamífero, por isso eu dei o nome de abelha pangolim. No fundo é uma obreira rainha de alto, portanto, de bastante forte. Então se tiver na colmeia, tira assim, tá? Como? Se encontrar 5 ou 6 dessas... É preciso ter cuidado. Pode tirar. Outra coisa é... A minha abelha que estava a tomar conta da colónia era uma pangolim que tinha duas camas e foi fecundada. Porquê? Porque os dois primeiros favos da sua postura nasceram só obreiras. Depois, para cima, nos favos seguintes, nasceu só machos. Então eu só posso concluir uma coisa, é que o sêmen acabou. Então, aí eu deduzi que esta, portanto, obreira tinha sido fecundada e estava a funcionar como rainha. E a rainha da colónia mãe, portanto, da que originou tudo, foi morta. Por isso é preciso ter cuidado com esses insetos, porque podem ter um estatuto muito grande na colónia. Geralmente são raras. Você falou em relação ao manejo, de evitar abrir assim por certa quantidade, porque pode acabar com o feromônio real e é isso que vai causar. Não, é que elas produzem feromônio real. Então aí começam a ter mais força que a rainha, então elas eliminam a rainha. Então elas têm que ser eliminadas da colónia, é isso? Sim, se tiverem poucas não há problema. Se tiverem muitas? Muitas aí é melhor tirá-las. Agora, o que produz a cera? É a ingestão de mel? A cera, acho que é mais hidratos de carbono. Portanto, mel. É a base. Aqui temos uma colónia com o Fernando Careto. Mandou-me um e-mail muito aflito. Oh, capas! Eu tenho montes de abelha pangolim numa colmeia do Uruçu. O que é que eu faço? Olha, devias eliminar isso, porque senão a tua rainha corre perigo. Mas ficámos os dois contra a eliminar esses bichos. A gente não gosta de matar muito. Então, ele juntou 25 obreiras com escamas de cera numa caixa. Fechou a saída e elas ficaram presas nessa colmeia. E só estavam, todas tinham escamas. No dia seguinte, quando ele vai ver, todas as escamas tinham caído, exceto algumas. Inclusive, ficou uma só abelha com 4 escamas de cera. O resto caiu tudo. Isso quer dizer que só uma começou a produzir, ficou como rainha, e as outras todas passaram de obreira rainha para obreiras. Inclusive, o Fernando doou favo a estas abelhas e originou uma colónia nova com rainha a partir destas. Portanto, se tiverem numa colmeia vossa muitas abelhas, catem-nas todas, põem-nas numa caixa, aí elas criam uma estabilidade, aí dão favo e ficam com uma colónia nova. Esta é que é a abelha dominante da colónia. Permaneceu com as camas todas, enquanto as outras deixaram cair as camas. Todas ficaram normais. A cera é produzida e vai ser depositada em depósitos de cera virgem. Esses depósitos podem também se transformar em fábricas de cerume. São uma espécie de meio borbulhas brancas que se encontra geralmente no invólucro. Assim, umas borbulhas assim brancas, uns montes. Vejam bem o que é que está aqui nesta imagem. Eu podia dizer que são duas operárias a nascer, né? Acabaram de nascer das inápis, né? Agora reparem uma diferença. Isto é uma obreira que está a nascer aqui assim da cela. Olha bem o olho dela. Bem grande. Olha bem, comparem com este olho. Um olho mais pequeno. O abdômen é grande demais para ser uma obreira.
Isto aqui é uma intercasta em Apis mellifera. Acontecem córneas com rainhas velhas ou em córneas onde a população é muito grande. Aqui está favo em corte de um favo de Apis mellifera. Não acham que aqui há uma coisa diferente do resto? É tudo célula de operária. Mas não acham que este indivíduo aqui destoa do resto? Cabeça menor, olhos de uma maneira diferente, o abdômen muito mais alongado. É uma intercasta. As intercastas nascem de uma célula de obreira. Não fazem a rieleira para nascer nenhuma intercasta. Isto foi uma larva que foi alimentada e que na alimentação não recebeu o cheiro da rainha como deve ser. Porque as nutrizes, as obreiras que vão alimentar, elas recebem o cheiro da rainha. E quando alimentam as larvas, também cedem esse feromona. Se a larva não receber esse feromona, ela própria vai tentar desenvolver sem rainha. Nas rieleiras, em Apis, as abelhas que puxam a rieleira, não, se sentem órfãos. Se sentem órfãos, elas não receberam o feromona da rainha. Por isso a larva de rainha nunca recebeu o feromona da rainha. Aqui temos uma córnea. Esta deve ser de Rufi Ventris, que tem obreiras do Uruçu verdadeiro junto. Eram córneas, cada uma com a sua espécie, só que uma das córneas estava com problemas. Então a outra espécie entrou nessa córnea para ajudar a estabilizar a córnea que estava com problemas. Então aí ficou abelhas misturadas em ambas as córneas. Isso prova a tal relação de comunidade de córneas. Quando acontece com a mesma espécie, as pessoas não se apercebem, mas as abelhas permutam de colmeia constantemente. E os odores, os feromonas mudam de colmeia para colmeia e tudo, não? Aqui, inclusive, nessas córneas, as rainhas de uma espécie estavam a ser. Tinham uma corte com outras abelhas de outra espécie presentes, tanto numa como noutra. Uma abelha, quer dizer, de uma colmeia, ela vai transportar néctar para outra? Outra, não, e ajudar mesmo. Essa foi ajudar mesmo. Mas ela vai para outra e depois pode retornar à anterior? Sim, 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 retoma. É um vai e vem. Não é uma coisa fixa, não é? É uma coisa fixa. É, ela vai e vem. E pode inclusive influenciar mais abelhas a ir, como pode influenciar mais abelhas a retornar para a colmeia dela. E as outras abelhas identificam ela como diferente ou não tem esse caso? Não, elas sabem que é diferente. Ela é um indivíduo estranho, mas ele não é. Não, mas é aceita. Ela pertence à comunidade da colmeia. Entende? Quer dizer, elas sabem que é uma abelha pertence a uma espécie diferente, porque o cheiro do inseto é diferente. Os elementos químicos variam de espécie para espécie. Então elas sabem que aquela abelha é outra espécie. Mas aceitam na comunidade. Isso é muito confuso pronto, para vocês. Mas quem estudar formiga, no norte da Europa, há formigueiros de espécies diferentes, onde 5 espécies de formigas diferentes coabitam e trocam coisas. Aí se chama-se comunidade de colónias de espécies diferentes. É uma ajuda? É uma ajuda de intercâmbio? Um intercâmbio para bem comum. Ô Carlos, quando as espécies diferentes se ajudam, como no caso da foto, sim. A gente pode inferir que uma colmeia tende a absorver a outra, ficando uma espécie só, fica difícil de afirmar alguma coisa. Pode ser que as duas passem esse se estabilizar novamente? Pode acontecer as 3 hipóteses.
pode ser absorvida, pode ser estabilizada e cada uma fica com a sua espécie. Isso depende da química que existe dentro da colónia. Porque se elas pensam em absorver, é porque não há, a chance de estabilidade na outra colónia não é boa. E por que que acontece de uma colónia e na outra e briga e acabam morrendo as duas? Isso é outra coisa, isso é guerra. Há uma coisa que é, a abelha entra livremente, a outra deixa entrar. E não há briga, não há guerra nem nada. Outra coisa, é uma entrar tipo guerra, vai para o saco. Aí no saco há guerra mesmo. Aí morrem, defendem e fazem muita coisa, não é? Tá, mas eu tive essa experiência e eu achei que elas estavam se ajudando. Sim. Sim. Para que eles entendessem, só com ainda na mastraca, estava alimentando, e elas começaram a apresentar um movimento mais normalizado. Mas na realidade não era ajuda, elas saquearam tudo que tinha na mastraca. Sim, mas nas colónias, quando temos várias colónias, é comunidade, da mesma espécie, pode haver abelhas que desapareçam de uma, quer dizer, vão buscar tudo a uma colónia para absorver. Nem vou contar o que aconteceu comigo. A pessoa quer com a teoria das 44 colónias por causa da genética, me falou comigo, olha João, leva várias famílias diferentes para Portugal. E eu levei 4 colónias de Manassaia para Portugal, entretanto ainda vivia em Lisboa, foi em Lisboa. Coloquei as colónias no exterior na primavera. O que me aconteceu é que no mesmo dia as 4 colónias ficaram sem rainha-mãe. Eu não consigo explicar, né? Mataram as rainhas todas. Ainda podia ser, mataram uma agora, outra depois, não. No mesmo dia fiquei sem rainha nenhuma. Mas tinha rainhas virgens e tinha machos e tinha bastante favo em todas elas. E eu digo assim, bom, agora fazem outra nova, né? O que aconteceu é que a colónia da ponta começou a migrar toda para uma delas. E levaram tudo. Tudo de tal maneira que a caixa ficou limpa. Já não tinha nem pote, nem mel, nem cerume, nem nada. Levaram tudo. Eu pensei que a coisa ficava por aí. De repente, a outra também migrou para dentro da outra. Mas aí deixaram os potes. Levaram o mel, ficou os potes vazios e algum cerume. E a outra também foi. Quer dizer, as 3 juntaram-se numa só. E essa aí conseguiu então a rainha. Porquê que fizeram isso? Ah, não fizeram isso por... fizeram isso por uma razão. A gente pode não entender. Mas possivelmente elas mataram a rainha porque houve confusão com todas. E perceberam que tinham que se juntar todas numa para conseguir uma rainha nova. Que não conseguiam fazer várias rainhas em cada uma. Então aí unificaram-se todas numa colónia para depois enxamearem. No ano seguinte, essa colónia única enxameou e ficaram 2. Tudo bem, nesse ano. No ano seguinte, uma colmeia mãe estava muito forte e começou a enxamear para o mato. Não sei para onde, nunca descobri onde é que foi a colónia. Mas estavam a ir abelhas com cerume e com tudo. Aí eu percebi que estavam enxamear e disse assim, bom, se a colmeia mãe está a enxamear, o melhor é dividir a colmeia filha para ver se não perco nenhum enxame, né? E dividir a colmeia filha. Tudo bem, aceitaram a rainha, até começou com uma rainha que eu apanhei no chão. E já tinha aqui uma rainha, pus dentro de uma caixa, tirei a favo, tudo bem. As abelhas não gostaram da...